Mas agora a gente quer falar também sobre oportunidade, sobre algo bem bacana, porque a segunda edição da Expo Casa Birigui, gente, traz diversas novidades tecnológicas para o setor da construção civil. Acompanhe aí. O mercado da construção civil é um dos que mais crescem no país. Segundo a Câmara Brasileira da Indústria e do Comércio, a expectativa de crescimento para este ano é de mais de 2% no setor. O Ricardo, um dos organizadores da segunda edição da feira Expo Casa e Construção em Birigui, projeta que o evento movimente mais de 3 milhões de reais. O que as pessoas mais vão encontrar é tecnologia, né? E, inclusive, tem até muitas coisas tecnológicas que às vezes a gente nem sabe que existe. Aqui na feira é uma grande oportunidade de a pessoa conseguir encontrar. Além do, a gente costuma falar do básico, né? Que é um material para construção, algo diferente, é um porcelanato, é um lustre, é uma luminária, é um móvel diferente, uma tendência do mercado. Acho que isso é o que é mais importante, é o que é mais válido. Isso aqui é uma parceria da Associação dos Engenheiros e Arquitetos de Birigui com o Conselho Federal, o CONFEA. Além de trazer as novidades de tecnologia na área de construção, na área de acabamento, né? Essa feira é importantíssima para a gente poder estar também trazendo essas novidades, a tecnologia em si dentro da engenharia, contribuindo na área de construção civil. A inovação tecnológica está presente em tudo. Teve até um robô no evento. O Eduardo apresentou o cachorro que roubou a cena e promete contribuir para a segurança nas obras. É um robô equipado com inteligência artificial e que, a priori, muitas pessoas usam ele para exposições. Porém, a minha forma de explorar ele é muito diferente. A gente vem explorando utilizações dentro da construção civil. Então a gente plugou uma câmera extra, não está aqui nele hoje, para a gente fazer o mapeamento e controle diário de obras. Assim como na indústria, a gente consegue fazer programações nele. Aqui a gente tem um sensor LIDAR, que faz o escaneamento de toda a área. Então a partir do escaneamento eu consigo deixar ele fazendo rondas para verificar o que eu quiser. Os estandes são muito diversos. Os organizadores selecionam os expositores por uma triagem. Primeiro, uma pessoa que ela precisa construir, ela precisa de dinheiro. Se ela não tem dinheiro, aqui dentro tem um banco. Ela vai precisar de um projeto, de um arquiteto, ela vai precisar de um terreno, tem uma imobiliária, ela vai precisar de uma construtora, aqui dentro tem. Ela vai precisar de uma loja de material de construção, tijolo, cimento, ela vai encontrar aqui dentro. Ferragens, ferramentas, até o final de tudo, que é uma decoração de uma casa, loja de tinta, tendências na parte da tinta, né? Aquele marmorizado, então tem muitas coisas novas aqui. Os mais de 50 expositores trouxeram diversas novidades para a feira. São tendências mundiais no ramo da construção civil. Eles buscam fazer contato, mas também fechar negócios. O objetivo central é apresentar essas novidades e atrair novos clientes. Essa feira traz para a gente muita oportunidade de trabalho futuro. O networking que ela produz para a gente chega a ser um ponto crucial no futuro para boas negociações. A gente tem orgulho de fornecer equipamentos simples e confiáveis, né, para trabalho em altura. Essa máquina é uma máquina que você vai utilizar para trabalho em altura até 6,5 metros, tá? Com a capacidade de 227 quilos. E o principal benefício desse equipamento é permitir trabalho em altura com rapidez, agilidade e segurança. Se você quiser ser um expositor, saiba que a edição do ano que vem já está confirmada. A terceira edição da Expo Casa e Construção vai acontecer no ano de 2025, né? De 28 a 31 de agosto. Só entrar em contato com a gente pelas nossas redes sociais, que tem o Instagram, que é @expocasaeconstrução. Tem o nosso Facebook também, que é Expo Casa e Construção, ou pelo nosso site, www.expocasaconstrução.com.br. Bacana demais. Então, se você quiser conhecer, visitar, fazer negócio, a Expo Casa hoje e amanhã começa às 14h, vai até às 22h. Já no domingo, o evento começa às 9h e termina às 14h. A Expo Casa está sendo realizada no Centro de Convenções e Eventos Anderson Pontes, que fica na Avenida Youssef Ismail Mansur, em Birigui. Então, aproveite e vá lá visitar também.